Fala galera, só na boa, aqui quem fala é o Caio. E galera, é o seguinte, no vídeo de hoje eu vou trazer pra vocês aí uma raid, beleza? É, aqui no localizador de raids mesmo, beleza? Eu não tenho grupo, faz tempo que eu não jogo. Então, cara, vamos só trazer o bagulho. E eu queria pedir pra vocês o seguinte, eu vou trazer essa raid aqui, ó. O Baluarte da Noite, beleza? Eu coloquei pra buscar todos eles, todas essas quatro partes, então... Aqui aparecer aí primeiro, eu vou mostrar pra vocês e depois eu vou trazer outros vídeos mostrando as outras partes, beleza? É, eu queria falar pra vocês aí que eu voltei com o canal, né? Se vocês não perceberam, o pessoal que assiste o WoW não é o mesmo pessoal que assiste os outros vídeos. Então, se você que assiste o WoW e curte o WoW, se puder deixar aquele like pra nós e verificar também, dar uma olhada nos outros vídeos que eu posto, porque dá um trabalhinho fazer, tá ligado? E é sempre bom ter visualização que a gente sabe que vocês estão curtindo. E carai. Então, se você puder ajudar nos outros vídeos também, eu vou, claro que eu vou continuar trazendo o WoW, vou trazer os outros vídeos também de outros jogos, mas é sempre bom saber se vocês estão gostando aí ou não. Já chegamos entrando aqui, já tá rolando uma batalha bruta. Vamos ver se é pra cá. É. Esses filhos da noite não conseguem nem defender o próprio palácio. Cadê, mano? Pra cá. Ah, supõe que iremos recompensar nossos aliados. Bruto. O bagulho é bruto. Quero que vocês me falem uma coisa também. Quando vocês querem que tenha live? Outra coisa. Live aqui ou na Twitch TV? O que vocês acham melhor? Porque vocês sabem, quem é dono do canal são vocês, né? Vocês que mandam no bagulho. Tamanho do cara aqui, fi. Tamanho do vagabundo, tio. Lust, o cara só quer lust, velho. Lust no rabo dele. O DPS tá muito baixo, velho. Muito. Nunca mande um mortal fazer o trabalho de um demônio. Os caras estão resetando o boss. Vambora, vamos nessa! Cadê, velho? Aqui. 5, 4, 3, 2, 1. Vambora, velho. Eu sei que aqui é tipo só porrada, tá ligado? Saia de perto. Como que eu vou sair de perto, meu? Esse bagulho tá em mim. Mata, mata, mata! One, two, one. É muito massa essas vozes, cara. Ô, caralho. Tá doido, tio? Você tá doido, cachorreira? Cara, o bagulho aqui, ó. Nossa, vou morrer, fi. Cadê? Olha, me desespero no bagulho. Ô, porra. Eu sei que essa raid aqui, tipo, no Looking for Raid, né? É só matança, velho.
Mas é mais pra trazer vídeo pra vocês mesmo, tá ligado? Na real que eu preciso pegar e level. Eu tô com 851, eu preciso de 860 pra poder fazer a última raid, no looking for raid, pra poder pegar item, pra poder começar a fazer o normal. Entenderam? Então, vocês... A gente precisa fazer essa bagaça, tá ligado? Porrada, porrada, porrada! One. Destruição! Destruição! Oh, ah, era pra eu ficar aqui atrás, viu? Caralho, quanto bicho aqui, tio. Four, three, two, one. Caralho, filho. Esse é o bichão mesmo, hein. Sai daqui, vai tomar no cu com essa porra. Não quero guild agora, mano. Não no momento. Não no momento. Já era. Falau. Espero que tenha um drop. Tem? Claro que tem. Gold? Tipo chá da raiva. Vambora, vambora. Que tá na hora. Vamos para o próximo boss. Vamos embora pro próximo boss aí, o segundo, né? Crossus, acho que é assim que fala essa porra. Nossa, deu tempo de sair ainda, mano. Deu tempo de sair o bagulho. Bate nele, mata ele, mata, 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 mata. Mata, mata, mata. Batida. Desmoronar. Ronar, ronar. Corre pra lá. 2, 1. Puxa, garotinha. Pô, caralho, pro outro lado. Olha que brabão ele. Muito brabão demais ele. Sai daí, mano. Tá explodindo o bagulho ali. Vou despedaçar o seu mundo. Cara, você vai morrer bem legal agora. Bem top você vai morrer. Eu acho que até... Olha, como desce rápido a vida dele. Tchau e benção, filho. Tchau e benção, filhão.
Beleza. Sempre vem tudo de bom pra mim. Mais perto. Conhecimento é poder. Estou pronto. Estou pronto. Mas de novo esse corcel, velho? Não, né? Acuda, pode ser. Acuda, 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 acuda. Ah, saiu com o bagulho do CS, ó. 2, 3, 2, 3, 2, 3. Vocês não têm noção, tá jogando noite e dia, velho, esse bagulho. Teleporte para a torre da noite. Oh, o bagulho me desintegrou ali, velho. Eu previ sua chegada, é claro. Bora então para o terceiro boss. Não sei se aqui são só três. Sua tentativa desesperada de deter a região. São. Meu povo, esse é o último deste vídeo, então. Eu vislumbrei todos os futuros possíveis em busca de uma resposta. Eu só encontrei uma. Você fala muito! Fala muito! Cada linha temporal mostra isso. Se nós tivéssemos resistido, eles teriam tomado a fonte da noite à força e nos deixado à míngua. Eu não podia permitir que meu povo passasse fome, definhando sem que sua energia nos sustentasse. Então fizemos um trato. Agora eu vejo um futuro em que a Legião é vitoriosa e o meu povo persiste. Essa é a linha que deve ser preservada. Eu farei tudo ao meu alcance para garanti-la. Sua morte garante o futuro dos Filhos da Noite. Adiantem-se, então. Vamos adiantar seu encontro com o destino. 5, 4, 3, 2, 1. Suas linhas temporais acabam aqui! Porrada nele. Caralho, filhão. Tem tanta coisa que eu não consigo nem escutar direito, mano. Fase 2. Que isso? Cuidado. Saia de perto. Que porra é aquela ali? Ah. Acho que é aqui, né? Não. A gente ia ficar dentro da cápsula do bagulho doido. Não, não sei nem porque eu tô entrando ali dentro daquela porra. Na real. Alguma coisa tem na mecânica, mas pra gente aqui não precisa. Cadê você, mulherzinha vacosa? Nossa, não deu tempo de dar.
Interrupt. Interrupt, né? Que. Ah, mulherzinha, você fala muito. Fala muito. Oi, quase. Deu tempo de desviar do bagulho ainda. Não sei se agora ela vai falecer já. Vai. Já, Elvis. Você vai dropar alguma coisa pra mim? Dropou. Mas é algo bom? E melhor que o meu. Bem melhor que o meu, na verdade. Futuros possíveis que eu li, não vi nenhum em que vocês vencessem. Vocês vão derrotar a Legião? Vão fracassar? O tempo reflui ao seu redor, caótico e instável. Nada é certo. Quem tá falando? Ah, é. Vocês pensam, e ao salvar o seu mundo, meu povo se libertaria do terrível pacto que fomos forçados a fazer. Meu Deus. Não importa o destino. Vou me unir a vocês, campeões. Vão em frente e Gul'dan. Eu vou ajudar como puder. Juntos, talvez, possamos nos salvar. Agora que ela morreu, ela vem ajudar. Agora que ela... Ah, entendi. Vamos sair dessa porra então, né, mano? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixe de avaliar, por favor. Compartilhar para um amigo seu, por favor. E é isso. Até o próximo vídeo. Valeu e é nóis!